Bom dia, como é que vocês estão? Tão bom, gente! Nós estamos bom. Versão brasileira, Orelha Seca Filmes. Estamos aqui na cidade de Desaguadeiro, no Peru, bem pertinho, na divisa com a Bolívia aqui, do ladinho do Lago Titicaca já. Já estamos por aqui com o nosso Chevetão 87, que incomoda mais que porco solto na roça. Só um pouquinho. E estamos aí, vamos tomar um café da manhã. Frutas hoje, muito fit. A gente ficou aqui nesse quartão essa noite, porque como a gente já comentou em outros vídeos, a gente tá sem nada de equipamento para frio extremo, né? E a gente tá aqui a 3.800 metros. Quase 4.000. Ontem a gente pegou gelo, a pista assim, todo vale cheio de gelo, né? Sim. E a gente tem todos os equipamentos para frio, mas tá tudo lá nas nossas motos. Então, hoje um saco de dormir custa 2 contos cada um. A gente optou em não comprar e nessas situações ficar em hotel, né? Sim. E aqui, gente, aqui tá surpreendendo. As hospedagens aqui são baratas, a comida é barata. A única coisa que não é tão barata é a gasolina, mas comparado com o Brasil, não sei quanto que tá agora, mas tá 6 e pouco aqui. Deve estar muito parecido, então é bem interessante. Eu queria comentar uma coisa. Quem viu o último vídeo, e talvez está até preocupado, que a Ju acordou com dor no peito, passou o dia inteiro com dor no peito. E aí a gente primeiro achou que... Eu tô com a cara branquíssima. Eu acordei. Gás protetor. E tô com o cabelo de ir pra igreja no domingo. Daí primeiro eu acordei, daí eu disse pra Ju, isso é peido atravessado. Ela ficou brava ainda comigo. Eu disse, não, Gu, dói muito. Aí tá, aí a gente foi atrás de remédio pra, por causa do problema da altitude, tomou, não adiantou. Aí nós já tava ficando mais preocupado no final do dia, porque a gente tinha contado aquele lance que a gente estrala as costas e tal, daí a gente pensou, pronto, só faltou que trincamos uma costela, sei lá, né? Aí ontem nós não achamos lugar pra, não ia ter lugar bom aqui pra nós ir no médico. Beleza, viemos aqui pro hotel. Aí a Ju foi no banheiro. Adivinha? Depois de uma banheirada... Melhorou, mas depois voltou de novo, né? Vai bem fraquinho. Mas mais fraco. E aí eu segui com dor, tipo, dormi. E aí hoje de manhã eu acordei melhor. Então eu acho que é peido atravessado. Espero que seja. Espero muito que seja. Olha, tem tudo pra ser, porque se depois... A gente tem 150 quilômetros até... 140 Puno. E pouco até Puno. E aí a gente vai avaliando, né? Espero que eu fique bem. Se durante o dia voltar as dores e tal, daí a gente vai ver certo, mais a fundo, né? Mas se não, já sabem. Gu virou meu médico também. Olha o tamanho da recepcionista que tá abrindo pra nós sair hoje. A gente tava ali. Pode chamar tua mãe pra abrir o portão pra nós? Ela, não, mas eu abro pra vocês. Eu abro pra vocês. E veio aqui e abriu o portão. Chega a dar pena do coitado do Chevette, ó. Ele mal consegue se acelerar, se manter ligado. Até que assim acelera, mas o bichinho não sai do lugar. Nós vamos botar a grade de volta, porque agora aqui tá frio. E acho que não vai ter mais tanto problema de aquecimento. Então... Ontem a gente não teve nenhum problema. O ponteiro ficou, tipo, lá embaixo o tempo todo, né? E querendo ou não... Toda a subida. Sem a grade ele fica bem feio. Mas... o maior problema pode bater uma pedra aqui e furar o radiador, então... É. Melhor evitar. Não, andamos todo o hippie sem... Ah, mas é que não tinha ninguém, tipo, andando atrás, sabe? O pior é quando tem carro, assim, daí joga a pedra. Ah, e a gente também, nossa, muito ligeiro que nós tava, né? Sim. Bora lá, então, pra mais um dia de aventura com o Chevetão. Se engasgando tudo. Mas ontem
final do dia também já tava assim. E agora vamos ter que achar um posto de gasolina, abastecer, encher os pneus que estão murchos, que a gente esvaziou ontem pra andar no, na estrada de chão lá, mas ajudou pra caramba. Então, simbora. Já abastecemos 10 galões. Aqui tá R$16,50, tá mais barato do que a última que a gente abasteceu, né, Gu? Sim. E agora a gente vai botar ar nos pneus. Nos... Eu botei, deu 37 litros, eu não enchi o tanque. Vamos vendo como é mais pra frente o preço, né? E aqui também só tinha a gasolina que diz aqui regular, né? Então eu não sei como é que é a qualidade, então... Porque tu sabe, né? Chevetinho, é carrinho bom, só anda com gasolina boa. Ah, tá bom. Só que... O ruim desse aqui é que não tem como saber quantas libras tá botando. Mas igual melhor. Tem que botar, porque não dá pra andar com os pneus murchos, melhor né? Melhor do que andar com pneu murcho. Sim. Mas é no olho. É. Aí depois, quando a gente encontrar um outro lugar, com... A gente dá uma olhada. Né? Certinho. E o litro da gasolina saiu R$5,84. E olha quem. Muito barato, né? Tá bom o preço, né? Olha aqui o que temos aqui. Lago Titicaca. Que loucura. Eu sempre achava que o Lago Titicaca era o mais alto do mundo, mas na verdade ele é o lago navegável mais alto do mundo. Existem lagos mais altos. E é um dos maiores da América do Sul ou América Latina, não sei. Tô voltando um pouquinho aqui porque eu acabei de ver uma construção meio doidinha aqui, que eu nunca vi nada igual. Olha aí, tá aqui na frente, ó. Parece um castelo, olha isso. Nossa. Nossa, bem diferente. O que eu olhei aqui é que esse é o Templo de São Pedro e São Pablo de Zepita. E ele foi construído no século 17. E ele é todo detalhado, só que já está há muito tempo abandonado. Acho que agora eles devem ter começado uma reforma aqui, ou pelo jeito tá parado também, porque as taquaras estão bem velhas já. Mas foi lugar, um local muito importante, de reuniões importantes aqui da região. E parece que dentro desse templo tem pinturas que também na época eram considerado pinturas muito importantes pra cá. Nossa, gente, a altitude tá nos judiando aí. Qualquer caminhadinha. Mas é um lugar bem bonito, olha. Aqui pela porta a gente não consegue ver nada. Tá bem escuro lá dentro. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoomzito. Só que no que a gente encostou na porta já começou a... barulho de pombos. E tem muito cheiro de pombo aqui. E dá uma olhada. O pessoal tinha que ser meio altinho aqui. Pra tocar a campainha, né? É tudo com cocô de pombo. É sim. Oi, Oriundo. Olha aí. Oi. Oi. Tem um... Oi. Um biscoito no bolso. Oi, amor. Da última cidadinha lá, não essa que a gente dormiu, na pequenininha lá, que a gente... Nós cabeava na rua com esses biscoitos, os cachorros não comiam. Cheirava. E quem disse que pegava? Ai, meu Deus do céu. Ah, que bicho. Nossa, que pelo macio. Nossa, gente, dá uma olhada nisso aqui. Detalhamento. Os santos que tem aqui estão tudo sem cabeça. Não sei se tiraram por algum motivo. Talvez alguns rebeldes. Ou caiu. Posso passar? Mas é tudo detalhado, olha. Menino, meu amor. Achamos uma frestona aqui, ó. Vamos ver se dá pra fuxicar aqui. O cheiro tá bem forte. Tiraram tudo de dentro. Cheiro de pombo. Mas olha, gente, é um negócio gigante que fizeram aqui.
felicidade de quem sabe que vai ganhar alguma coisa boa. Louco pra mijar nas coisas, não sabe aonde. Aí, ó. Mas, homem, deixa as plantinhas. Olha. Olha o contraste, né? Desse lado aqui, algo super antigo. E aqui todo moderninho. Aqui algo super antigo. E ali todo moderninho. É muito contraste. Parece uma ração boa, né? Come aqui. Aqui, ó. É. Eu queria era carne mesmo. Vocês não têm carne aí, não? Eu queria um pedaço de carne. Eu quero carne. Não, ele é muito educado. Só pelo jeito dele pegar o biscoito. O biscoito. É, o gay tá de pança cheia. Vai puxar um ronco. Tchau, amigo. Tchau. Tchau, amigucho. Nem aí mais. Agora eu já tô de pança cheia. Vocês que vão. Simbora. O senhorzinho ali que tá passando ali, ele parou agora, nos deu bom dia. Daí, acho que quando ele viu que a gente falava um pouco de espanhol, ele parou. Ele perguntou aí, o que que vocês estão fazendo aqui e tal? Daí a gente falou, ah, a gente tava olhando aqui que é muito bonito, né? Daí ele, e essa aqui é uma nova construção que o alcaide, né? O alcaide é, acho que é prefeito, né? O prefeito fez. Daí ele falou assim, e aqui nós tinha posto uma pedra com o nome de todas as autoridades que já passaram pela cidade. E eu não entendi muito bem, ele falou assim, a gente foi 10 vezes pedir verba do governo regional e eles falavam que não tinha. E aí a gente foi lá e quase tomou o local, porque se eles não dão por bem, eles têm que dar por mal, ele falou assim. Nem doidinho. Cara, e eu, um senhorzinho assim, muito... Sim. E eu já tinha visto que aqui no Peru, quando eles resolvem fazer protesto ou algo do tipo, eles vão e vão firme em cima, sim, né? Então ali quando ele falou assim, eu senti um pouco disso, ele falando assim, não, porque se eles não dão por bem, eles vão dar por mal, quase. Nossa senhora, eu acho que era verba pra construir isso aqui, pelo que eu entendi. Nossa, muito louco. Encontrei uma entradinha aqui para nós ter o nosso primeiro contato com o Titicaca. Acho que dá para chegar bem na beirinha dele. Dá para fazer almoço aqui também, né? É, já dá para fazer um rangão. Sai, perro, vem lá com nós que tem boia. Eita, tá cheio de perros aqui. Ixi, tem um pedrão aqui na rua. Passou. Ai, elas já vêm sorrindo, né? Sim. Orelhudos e orelhudas, lhes apresento o Lago Titicaca. Olha aí. Uma pontinha. Muitos patos aí na água. Olha, aquele ali pegou alguma coisa pra comer. Olha aí, gente, não sei se dá pra ver aí, mas a água até aqui é limpa, né? Dá pra ver bem o fundo. Sim, sim. Olha aí. Show de bola. Ah, acho que lá atrás eles têm criador de peixe. Acho que é, ó. Tá tudo com umas... com aquelas telas verdes ao redor, ó. Show de bola. Temos que tocar na água do Titicaca. Como? Acho que aqui do lado tem um acesso. Todo cuidado. Tô de pantufa.
Mas olha, morninha também não, mas... Ah, mas tá gelada. Aquela água que tu fica assim, vai gelando tudo. Na hora que tu põe não parece. Não. Mas depois gela. Fala o seu batismo de titicaca. E agora o seu. Vem, pode baixar. Ih, forçou nas gotas. É que eu não conseguia diminuir as gotas. Estamos batizados pelo Ticacaca. Toma mais Ei, umas gotinhas. Eu já tomei água. Muito top. Ó, pra vocês também. Toma uma aguinha do Ticacaca. Não é salgada essa água. Mas não sei, acho que não. Oreiudo. Bueno, chicos, vamos aproveitar o ambiente, vamos fazer um rangão, olha aí, ó. Estamos de piquenique. Uhum. Temos salada, feijão, arroz, pepino e ovo. Vai dar um rangão da hora. Uhum. Bora fazer a boia. Olha quem apareceu chorando aqui. Oh, Cie. Todo choramingando, né? Ele quer carinho. Ele quer carinho. Ele veio aqui e já se deitou no meu colo. Mas meu Deus. O coração também vai bem. Sim. Olha, ele subiu aqui em cima. Se deitou no meu colo. E aí quando o Gu pegou a ração, ele correu. Tá pronto o rango. Olha. Era pra nós ir ainda fazer feijão, mas ficou tanta boia que a gente abortou. Tem ovo, tem um resto de cogumelo que a gente tinha comprado esses dias, que senão ia estragar. E arroz. Ficou bem gostosinho. Não tá tão bonito, mas parece bom. Ah, e muita salada. Não, tá bem bonito isso. E bora comer. Depois partiu. Meu amo, o que mais podemos te servir hoje? Vai derramar no meu colo. O que mais você gostaria, meu amo? Seu desejo é uma ordem nessa casa. Tá tendo uma vida de rei aí, ó. Ai, ai. Nossa, gente, ele é muito limpinho. Muito limpinho. Claro, só as patinhas, né? Mas ele é muito limpinho. E muito fofinho. Muito fofo. Ele tá tentando pegar os restos do biscoito. Caiu no meu pé ali. Ali tem outro, ó. Aqui, ó. Aí, não, mais pra cá. Aí, ó. Ah, achei, mais um. O que mais você gostaria, meu amo? Você quer uma picanha na brasa? Aí ficou difícil para o nosso lado. Esse é o momento mais triste. Que ele ficou chorando, chorando na porta, né, Gu?
Tchau, meu amor. Ai, é muito triste. Mas ele deve ser de alguma casa aqui, porque ele tá muito bem cuidado. Claro que é. Mas mesmo assim, é triste. Ó, uma hora eu perguntei o nome dele, e daí ele falou que o nome dele era Ano. Perro Ano. Ai, ai. Perro Ano. Não sei o que passou, mas estamos trancados num congestionamento aqui, ó. Agora o que foi? Não sei. Se é obra ou se deu alguma coisa. Vamos aguardar e descobrir. Já passou 40 minutos parado. E agora passou um cara aqui falando que ia ser mais meia hora. Mas eu ainda não sei o que é que tá rolando. E aí, às vezes, alguns desistem, tipo, ele sai daqui, aí um já começa a se enfiar na frente do outro, olha a confusão que tá as vans tudo, ó. Porque um vai se enfiando na frente do outro. Mas tem uma turma grande aí. Eita, tá vindo uma patrolona aí. Eu acho que é obra, porque não é possível. Uma hora e meia depois. Só que, nossa, gente, o pessoal daqui é bem doidinho no trânsito. É. Ele, olha, isso, olha. Eles vão se enfiando e não estão nem aí. Porque tava todo mundo parado, esperando todo o tempo, né? Aí, em vez de vai na filinha bonitinha, agora um começa a passar na frente do outro. Sim. Mas beleza, importante, acho que estamos indo. Assim espero, porque por várias vezes a gente andou uns 50 metros e parou tudo de novo, assim. Mas acho que era um pouco por causa dos carros que desistiam e voltavam. Daí liberava espaço e eles iam. Nossa, esse olha aqui, isso. Esse a gente tá aqui, tem assim. Um carro aqui, já tem um aqui. E já tem outro BT na pressão atrás, cara. Esse aqui não quer deixar o de trás passar e também não quer perder a vaga. Vai entender. E sim, era obra. Mas eu não entendo por que que eles não foram liberando um pouco de cada lado, né? Pois é. Mas beleza, estamos indo. Nossa, olha lá. Não sei se vai dar pra ver aqui. Dá sim. Tem uma fila. Eu acho que vai parar de novo o trânsito. Acho que não, porque só tá indo devagar. Agora nós estamos no meio da obra, não vamos nossa, parar. Nossa, olha lá. Placas de que vai estar fechado o trânsito de novo, só que a gente não faz ideia de quanto tempo vai ficar. E a galera tá pegando um desvio aqui. Agora ele não sabe se pega o desvio ou não. Ali tá, parece que tá meio parado. Olha, também, o cara, né? Se meu na Deus minha do céu. Orelha seca, né? Pega ou não pega? Pega, pega, não pega, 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 pega. A gente não sabe quanto tempo vai fechar. E tá longa a fila. Tá. E aí, se a gente ficar, tipo, 40 minutos de novo, a gente já fez toda a volta. Porque é, tipo, é curta, olha. Ali eles estão dando a volta e vai sair lá na frente. Bem depois do trânsito parado. Tá longa a fila lá onde tá parado. Então, acho que é o caminho mesmo. Hoje não é o nosso dia no trânsito. Até o desvio tá parando. Nossa, mas eu não entendo por quê. Eu não sei o que tem aí na frente, mas não tá andando. Vai entender. Tá, agora tá indo. Não sabemos ainda o que deu, mas eu tô achando que algum carro estragou, porque os caras estão tocando pelo potreiro aqui, ó. Sim. Mano do céu.
Mixari, hoje é só aventura. Nossa, olha aquele ônibus. Gus, cuida do buraco aqui. Ó. Ai, uma van. Ih, atolou. Vixe, Maria. Atolou. É, o atalho não deu bom pros guri. Bom que eles já fizeram um caminho aqui pra nós, né? Nossa, atolou. Atolou muito atolado. Olha, não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Olha, todo o trânsito parado lá. Enorme a fila. Enorme. O busão laranjão que tá lá tava bem atrás de nós. E a gente segue aqui no nosso rolê do desvio. Desvio feito com sucesso. Voltamos pra estrada. Tomara que não tenha mais parada. Pelo que eu vi ali pra frente, tem mais uma parte vermelha na estrada, tipo, que tá congestionada, que fala? É, marcando no mapa. É. Só que a gente não sabe se é porque parou o trânsito ou porque é por causa do fluxo, né, de carros agora aqui junto. Outro desvio. Só que não. Essa aqui é a escolha nossa. A Ju achou hoje, quando nós estávamos almoçando, um lugar ali que é tipo uma península assim no Lago Titicaca. Aí a gente vai até na pontinha dela e lá tem um lugar que é uma hospedagem de experiência, vamos dizer. Seria mais ou menos isso, né? É uma... É uma hospedagem com experiência. É na casa, é num, não sei, casa, não sei exatamente como é que é, de uma família tipo típica da região, e eles servem tipo comidas tradicionais e tu também interage com eles, pelo que a gente tava lendo, né? E então parece ser bem interessante assim. Dá para ir pescar, dá para ir, sei lá o que, que mais, o que, que dá para fazer lá com eles. Andar de caiaque, dá para fazer várias coisas. E não é caro, não é 120, né? Tem que olhar depois, mas acho que é um 120. E vamos lá, só que a gente não achou que era tão ruim a estrada, né? Mas simbora. E também a gente achou que ia chegar bem mais cedo, né? Aquela parada... Se tivesse pegado o trânsito parado... Aquela parada nos lascou bonito. Ah, beleza. Eu acho que eu e todo mundo temos uma pergunta. A pergunta que não quer calar. Estamos chegando no final do dia. Você sentiu dores ou está de buena? Não, tô de boa. Tá de boa? Então podemos fechar o diagnóstico em pum atravessado? Não sei, né? Olha. Como que a gente vai saber? Acho que o dia inteiro de observação aqui não teve mais dor. Solucionou, meu doutor aqui. Solucionou o problema depois do dia no banheiro. Eu fecharia o diagnóstico em peito atravessado. Tá bom. Ai, ai. Aí, ó. Estamos entrando na península. Desse lado a gente só não vê o lago do outro também, porque tem os barrancos aqui. Mas estamos chegando. Pelo menos agora virou asfalto. É bem estreito, mas é asfalto. É. Ó, umas horas dessa. Só no fininho.
Olha lá, tá dando pra ver agora o lago desse lado também. E as ovelhas. Sai da rua, veiada. Nossa, uma muito, muito peluda. Tinha uma que tava com focinheira. Será que era brava? Ou come demais? Será que mordia? Mas olha, mudou tudo, ó. Começou a ter árvore aqui. Uhum. Eita, curva estreita e com buraco. Hoje a gente até esquece que tá na altitude, porque a estrada tava meio plana, né? Sim. Não é cheio de sobe e desce, mas a gente passou o dia inteirinho a 3.900. Ficava variando assim, um pouquinho pra cima, um pouquinho pra baixo, mas sempre nos 3.900. E mais um dia estamos andando à noite no Peru. A gente não consegue se adaptar com o horário deles aqui, que é duas horas antes do Brasil. Ah, a gente teria chego no tempo. É, a gente teria chegado aqui de dia já, mas o bloqueio do trânsito lá que atrapalhou. Mas, gente, o caminho aqui, a gente não tá conseguindo ver muita coisa, mas deve ser incrível. Surreal. A gente vai ter que voltar pelo mesmo caminho, então já fica pro próximo. Sim. Mas olha, nós estamos bem alto. Quem sabe subir o pum aí, né? Ah, vai ter. Vamos ter que soltar o pumzinho por aqui. Mas acho que vai ser incrível o lugar aqui. Estamos entrando, acho que numa baita de uma fria aqui. Gente, vocês não têm noção a estrada que a gente pegou para chegar no lugar. Que estamos pegando, né? Sim. Foi uma descida que nem na primeira não segurou direito. Nossa. E aí o Gu perguntou pro senhorzinho ali, ele se podia descer com esse carro, né? E ele falou, sim, né, Gu? Normal. Pode ir. Mas o problema é que além de ser uma descida super forte, ela é cheia de desnível, ó. Uh-huh. Então, depois pra voltar, sei lá como vamos fazer, mas... vai ser difícil. Mano, olha isso. Porque tu não consegue nem embalar. Eu tô na esperança de que tenha uma. Olha aqui, nós nunca mais vamos subir aqui. Eu tô na esperança que tenha outro caminho. Se não tiver, a gente vai ter que. Olha. Chamar o guincho. Tu não quer parar aqui? Calma. Meu Deus. É que não adianta. Aqui parar, não volta. Não, a gente não consegue nem manobrar o carro. Aqui tá melhorzinho, é só aqui mesmo. Ai, Deus. Mas tipo, aqui tem que ir, porque não dá nem pra virar o carro. E o Chevette não volta de ré, porque ele é tração traseira, né? Ah, verdade. Vamos ver amanhã se tem outra estradinha pra subir, né? Esperamos que deve ter. Enfiamos numa fria. Apareceu um homem aqui para nos ajudar e ele disse que tem saída por baixo, mas amanhã, noite, só amanhã. À noite não pode. Não. Não dá para ir. Então imagina o caminho. Mas para subir ele disse que não sobe. E eu sabia que não subia porque a gente desceu uns negócios ali que meu pai amado. Mas enfim, ele tem hospedagem. Tem. Acho que não era que nós tava procurando, né? Não era que tava só procurando, mas é o que tem. Ué, vamos estacionar aqui. Então, minha gente, deu ruim, mas deu bom. O Chevetão tá ali, o lago tá aqui embaixo, só amanhã pra nós ver. E aqui a gente tá, por muita sorte, a gente sem querer caiu. Como é seu nome? Guido. Como? Guido. Guido? Sim. Por muita sorte, o Guido tem uma hospedagem. Sim. Nossa, gente. E aí, perro? Aqui, ok? Só que, por muita sorte também, ele tem um quarto... Na verdade, ele não ele tá no booking aqui. Mas ele tinha fechado o booking. Ele tava bloqueado hoje e amanhã, eu acho. Sim. É, né? Mas daí eles vão preparar um quarto lá pra nós. Porque senão nós tava lascado, gente. Lascado. Porque a gente ia ter que abandonar o carro aqui e subir a pé tudo aqui. É, era o que ia ter que fazer, mas pensa na subida também. Ah, graças. Bueno.
Eu acho que a maior sorte que a gente deu hoje é de não ter conseguido reservar no Booking. Sim. Porque a gente ia ter descido, porque na minha cabeça eu tava cuidando, só que quando o Gu desceu pra perguntar se o carro descia, eu achei que ele tinha perguntado da hospedagem já. Não, mas eu perguntei. Eu disse, a Caes a hospedagem? Daí ele, é sim. Tem várias, mas eu não achei, né? Que era várias. Mas eu achei que tu tinha dito o nome. Não. E aí, só que aí, justo quando eu tava reservando, quando eu tava finalizando o booking, caiu minha internet. Ai, só que aí, assim, ó, sorte que tem outro caminho pra voltar, porque senão eu não sei como nós ia tirar o carro daqui de dentro. Não sei. É sorte, porque amanhã a gente vai descobrir um outro caminho, né? Nossa. Mas é que ele fez um preço ainda mais barato, né? Mais barato do que nós ia pagar. Deu 170, eu acho, com desajuno e cena, ou 180? Acho que é 170 com janta e café da manhã. Isso, com janta e café da manhã. E eu tinha falado, nós tinha falado 120, mas tu tinha olhado errado, né? Não, eu tinha olhado errado. É que, na verdade, tem a taxa ainda junto, né? Sim. Mas tudo bem. Hoje nós não teria escolha, né, vacas? A gente estaria lascado. Mas a gente ia pedir pra armar a barraca aí daí. Pois é, e era... Putz, e nesse frio aqui faz muito frio. Imagina, a gente tá 3.900. Sim. A gente tava ali fora conversando e ele, venha, venha, está, tipo, ali dentro tá mais quente. Está sendo frio aqui fora. Chegou a janta, na, acho que é a entrada, né? Uhum. É uma sopa de semolina com batata frita. Já comi todas as minhas. É diferente, é gostoso. Nossa, muito, muito bom. Uhum. A gente nunca comeu algo assim, né? Nada parecido. Chegou nosso prato de comida. Olha que lindo. Tem frango, arroz, batata frita e legumes. Nossa. Prato de Masterchef, né, Gu? E o Gu ainda tá na sopa. E olha aí, minha gente, o nosso quarto. Ai, é muito fofo. Todo decoradinho. E olha as camas, que loucura. De pedra. Olha. Que loucura. As camas de pedra. Muito doidinho. Muito. E estamos aí. Um banheirão da hora. Esse é um... Tem convidados pra hoje? Quê? Tem convidados pra dormir aqui? Não. Gente, olha. É muita, muita coberta. E... Não tava no script este lugar, mas é o que aconteceu, né? É, mas a gente deu muita sorte, né? Sim. Porque é um 170 com a janta e café da manhã. E tava muito boa a janta. E na janta também tava um casal da Espanha ali, que a gente ficou batendo um papão com eles. Um papão. E eles eram muita gente boa. Muito, demais. E aí conversamos muito, muito ali com eles. E agora estamos aí. E eles falaram que hoje ele estava aqui. E aí eles falaram, vocês querem fazer alguma... Ah, o pessoal aqui do hotel, né? Vocês querem fazer alguma coisa com nós aqui, a família? Pode ser? Então vamos ali colher batata. Ficaram 2 horas colhendo batata. 2 horas colhendo batata, mas eles, tipo, estavam super felizes, né? Porque pra eles é algo super diferente. E eles estavam felizes demais, porque eles estavam sozinhos aqui, né? E aqui é tipo um sítio. É muito gigante, do ladinho do lago. É, amanhã a gente vai ver mais, né? Sim. A gente não conseguiu ver nada, a gente chegou no escuro, né? E olha só, eu falo e já tô ofegante. Eu tô de boa. Tu tomou chá de coca? É, eu tomou chá de coca no, na janta. Tomei, mas foi agora há pouco. Sim. Mas acho que vai ser um lugar bem bonito e amanhã a gente já mostra pra vocês. Sim. Então, bora tomar um banho e descansar. E tomara que a gente consiga sair com o Chevette daqui. Vamos sim. Amanhã eu vou subir um pouco ali pra mostrar pra vocês o caminho. Nossa. Não, melhor não. Não, eu vou mostrar a pé, né? Ah, tá. Não de carro. Achei que tu ia subir pra Capaz, mostrar de carro. Só pra destruir o Chevette, né? Sim. E olha o que eles trouxeram pra nós. Meu, eles são tão, tão, tão queridos, né, Gu? Eles entregaram um desse pra nós e um pro casal. E ali tá muito quentinho. É uma bolsa de... com água quente. Aqui dentro é aquelas de... Sim. Farmácia, pelo cheiro. Mas daí toda decoradinha pra, sim, botar embaixo da coberta. Já põe aí pra aquecer nossas cobertas. Deixa
Deixa eu ver, meu lado é esse, teu é aquele. A gente tem lado, independente das camas. Olha, gente, olha que coisa fofa, ele botou no meu lado. O que, mas não era? Que fofuchinho. Olha, vamos ver aqui, ó. Um lençol, uma coberta super grossa, pesada, mais uma coberta pesada, mais uma coberta pesada. Mais uma coberta pesada. Mais um edredom. Mais um edredom. Jesus amado. Frio aqui. Será que faz frio? Será que ia dar conta o nosso edredom? Só nosso edredom dá isso aqui. De banho tomado e calentuchos. Com a bolsa de água quente nos pés agora. E bora dormir. Sim. E se você ainda não é inscrito, se inscreva. Deixe seu like. Ative a notificação. E compartilhe com os amiguinhos. É isso aí. E, gente, sério mesmo. Deixa um comentário. Deixa mais de um comentário. Deixem muitos comentários pra nos ajudar. Pro YouTube entregar mais esse vídeo. É isso aí. Tamo junto. Boa noite. E vamos dar. Falou. Tomei sem voz. What about the world we both believed in? What about the word that made it so?